Chegamos agora no nosso quarto domingo do tempo da quaresma. E é São João que nos guia no Evangelho de hoje. E de novo, como no domingo passado, é no cotidiano que Jesus se encontra com as pessoas. Ele se encontrou na beira do poço com uma mulher samaritana. E hoje ele está passando pela estrada e ele vê um homem cego de nascença. Vocês já pensaram numa pessoa que nunca viu a luz, que não sabe as cores, que tropeça se alguém não der a mão, né? Que não sabe achar um caminho? Bom, está lá o cego de nascença. Jesus olha para ele, mas os discípulos já têm uma pergunta. Mestre, foi ele que pecou ou foi alguém? Quer dizer, não consegue ver coisas da natureza. Sempre tem um pecado, uma maldição, um castigo de Deus. E Jesus diz, não foi ele que pecou, nem ninguém da família dele. Né? Ele está aí para que se manifeste a glória de Deus. E aí Jesus vai para o cego, faz um pouquinho de lama, coloca no olho dele, né, e diz, vai te lavar na piscina de Siloé. A gente anda com muita vista que não está enxergando direito, né? A gente tem olhos, mas não vê, como diz o profeta Isaías. E Jesus diz que enquanto ele estiver no mundo, eu sou a luz do mundo. O que João busca nesse cotidiano é que a gente descubra quem é Jesus. Com a samaritana, ele vai dizer, eu sou a água viva. Aqui para o cego, eu sou a luz do mundo. Quando ele fala das ovelhas, do pastor, do mercenário, eu sou o bom pastor, eu sou a porta. Eu sou o pão vivo descido do céu. Com as irmãs de Lázaro, ele vai dizer, eu sou a ressurreição e a vida. Então o Evangelho de João está pontilhado nesse cotidiano que a gente volte a descobrir quem é Jesus. Mas aí entra aqueles que sabem tudo, né? Os fariseus, e diz assim, ah, mas não pode ter curado. Eu acho que ele não era cego. Vai perguntar, não pode, porque ele curou no sábado. Em vez de se alegrar que um cego encontrou a vista, não, é a religião. É sábado, e aí eles perguntam, e você acha quem é esse homem? Aí o pobre do cego diz, olha, ele me curou, é um profeta. Diz, ah, tudo errado, tudo errado. Ele é um pecador, e você não vale nada e expulsa o cego. Quanta gente boa nas nossas comunidades, mas ele não é expulso da comunidade porque está procurando a justiça, o bem, a misericórdia. E às vezes a gente está preocupado, ah, faltou lá na missa. Né? Era dia de sábado, com coisas que não salva a vida das pessoas. E aí os fariseus querem tirar limpo com os pais. Os pais dizem, bom, não quer se enroscar com os fariseus. Oh, pergunta para ele, eu só sei que ele era cego e agora está vendo.
E aí, quando expulsam esse homem, Jesus vai procurar e pergunta para ele: você crê no Filho do Homem? E ele diz: mas quem é esse Filho do Homem para eu acreditar? Ele diz: sou eu. E aí ele se ajoelha diante de Jesus. A quaresma é essa oportunidade para que a gente reencontre, para que a gente não fique cego. Não faça como os fariseus, diz: ah, ele nunca foi cego, porque não é possível um pecador fazer um milagre, né? E às vezes nós agarramos uma doutrina e não vemos Deus que passa por nós. Não vemos no grito do cego, do que tem fome, que Deus nos interpela, mas também vem atrás de nós quando a gente cai, quando está perdido, e que esse evangelho do cego de nascença nos relembre o batismo. A água da samaritana e o batismo na grande tradição, ele é uma iluminação. Quem era batizado era chamado de neófito. Neo é novo, fotos é luz, aquele que acabou de receber a luz. Então, que iluminados nos caminhemos em direção à Páscoa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.